O lançamento oficial já aconteceu. Agora os motoristas vivem a expectativa de conhecer de perto o C4 Lounge. O sedã da Citroën deve chegar a Teresina ainda este ano. Linhas bonitas, agradáveis, o design diferenciado e mais arrojado promete chamar a atenção de todos. O C4 Lounge vem com motor 2.0 e está disponível em três versões. O câmbio automático é de 6 marchas. Uma apresentação oficial aconteceu este mês em Buenos Aires, Argentina. Os teresinenses já podem ir se acostumando com a ideia de ter um C4 Lounge na garagem. A concessionária Citroën Teresina iniciará reservas no dia 26 deste mês. Há três versões disponíveis, uma delas ideal para o seu estilo de vida. C4 Lounge, em breve, Teresina.